O trabalho do goleiro é composto por movimentos de duração muito curta, mas na maioria das vezes sempre em alta intensidade. Durante os jogos, os goleiros realizam poucas intervenções. Por exemplo, na Copa do Mundo de 2002, os goleiros realizaram uma média de 23,4 ações defensivas por jogo, ao contrário dos treinamentos, onde eles são bastante solicitados. As ações realizadas nos jogos e treinamentos utilizam grandes variações de gestos, utilizando todos os segmentos corporais, membros inferiores, membros superiores e também o tronco. Entretanto, são poucos os estudos que analisam de maneira específica a sobrecarga realizada nos movimentos do goleiro. Se você gostou do que viu, vou deixar na descrição deste vídeo o link da minha página Profissão Goleiro e também do meu canal no YouTube. Espero você na próxima, até mais!